Vamos a isso. Ok, vamos lá. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita.
Thank you.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Siga em frente. Uma nova rota. Esqueça isso, eu encontro uma nova rota. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Tudo preparado. Podemos partir. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Para.
virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Saia na saída à esquerda.
Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Continua à esquerda e depois continua em frente. Siga em frente. Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Continua à esquerda e depois vira à esquerda.
esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Acabamos!